mexe um pouquinho aí com esse som. Esse tá muito legal. Maneirado. É muito legal. Você sabe que a Vani? Participação Vani Paquitas. Realmente relembrar é viver. Galera, quando nós estávamos fazendo essa música aí, eu falei, gente, me lembrei. Quando eu morava em Bento Ribeiro, né? Aí passavam sempre ali, porque eles vinham lá da Vila Militar, aí os miliquinhos, né? Os milicos todos, tudo requinho. Aí passando. Aí eu estudava num colégio, eu estudei num colégio de freira, num colégio de padre, depois num colégio de tu. E aí o colégio de tu, eles falavam assim. Quando a gente tava saindo do colégio, a gente passava assim, menininha doito, bonitinha pra chuchu, oh, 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 oh. Aí tinha esse 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2. Quando eu vi essa música, eu falei, gente, viajei, voltei. Tá aqui, então, olha, lembrando todos vocês que já tá por aí. Pertinho de vocês, já só faltava você, pra você poder curtir. E nené, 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 nené. Olha, gente, muitas cartas que chegaram, muitos pedidos através do fax, e-mail e também por telefone, eles pedem muitas imagens das Paquitas e também muitas imagens dos Paquitos. Paquitos e Paquitas! Isso, as pessoas estão morrendo de saudade dos Paquitos. Inclusive, gente, os Paquitos, uma coisa assim que, puxa, dá uma saudade mesmo. Porque as meninas passaram de geração em geração em geração, foi. E os meninos não, né? Ficavam só aqueles. Foram os únicos Paquitos que eu tive, sabe? E dá uma saudade dos Paquitos. Cadê eles, hein? Nós vamos ver agora, né? E depois eu vou fazer comentário sobre eles, vou falar da vida deles um pouquinho pra vocês, que eu sei que vocês são meio fofoqueirinhos, gostam de saber das coisas, né? Mas então primeiro vamos matar a saudade dos meus Paquitos. Quem? A todos? Vamos ver todos os Paquitos logo, sim, ali na descida da nave, tudo, lembra? Então vamos lá, vai. Gente, essa imagem que tá aí, olha, olha o Claudinho, é quem, a carinha dele. Do Fita, mas tá vendo ali, ó, o Marcelo. Marcelo, o Marcelo foi, vou falar agora com o Marcelo, o Marcelo foi o primeiro Paquito. Foi, verdade. Eu me lembro que o Marcelo tinha uma coisa assim, de ser mais tímido, né, ter sido o primeiro Paquito a ser escolhido. Ele nasceu em Minas Gerais, foi nosso Paquito mineiro. Mas tímido, Frentinha, tímido. Eu me lembro. E o Marcelo tem uma coisa assim, ele arruma as namoradas dele, sabe? Vou até falar, porque fala, você gosta dessas coisas. Fala, todo mundo quer saber. E ele é tão carinhoso com as meninas, ele é tão atencioso com as meninas, ele é cheiroso, Marcelo, ele é tão educado, beijo na mão, tudo. E as meninas, não sei hoje em dia, não sei o que está acontecendo com as mulheres de hoje em dia, que elas não são chegadas a menino. Um romântico, a moda antiga, né? Marcelo é. E o Marcelo, Frentinha, manda flores. Oh, Marcelo beija na mão, Marcelo abre porta de carro, sabe? É uma gracinha. Puxa a cadeira do restaurante. O Marcelo é um docinho, um cuscuz, gente. Um cuscuzinho mesmo, uma gracinha. Então, nós vamos falar um pouquinho de cada Paquito, mas como ele foi o primeiro Paquito, Marcelo, e eu tenho um xodó por ele. Que legal! É o Paquito que mais recebia também, é um dos que mais recebiam cartas e telefones, porque era aquela coisa de ser tímido, né? Todo mundo queria botar no colo, dizer... É verdade, Dudu? Você também? Não sei dessa história. Eu conheço ele já desde essa época, sempre foi muito mais... Botar no colo, não sei. Mas vamos ver, então, o meu Marcelo falando, depois a gente volta a falar sobre ele, tá legal? Meu Paquito Marcelo. Fala, Marcelo! Yeah, yeah. Bom, a primeira coisa que eu vou falar é sobre a descida, a nave, né? Aquela coisa da espera, porque eu me via assistindo o programa, a nave descendo, chegando, aquela coisa toda, e de repente eu tava ali para receber a Xuxa, né? Quando a gente recebia de smoking, né? E era uma emoção muito grande ver aquela coisa toda, as pessoas gritando, a nave descendo. Bom, agora eu quero falar que eu devo muito a Xuxa, Marlene, a Lenice da produção, a Tânia Catavento, que na época que eu comecei a fazer os testes, eu era muito tímido, eu estava parado aqui na banca de jornal perto da produção e me convidaram para fazer os testes.
E eu... Foi uma coisa bem destino, assim, porque como eu era muito tímido, eu nunca, talvez, iria procurar na televisão ou trabalhar. Eu ia fazer... E na época eu ia fazer engenharia eletrônica, uma coisa totalmente diferente. E eu queria agradecer que eu consegui me achar no meu caminho, na minha profissão. E hoje eu estou muito feliz por isso e devo tudo a essa estrutura toda da Marlene e da Xuxa. Vê se dá um tempo, vê se o ouvido não é finito. Tô de saco cheio dessa ideia de girio. O meu corpo é outro, me amarro, é num broto legal. Cai numa realça pra lá com esse baixo astral. Tô fora, se rola um barato, tô fora. Não entro em curada, tô fora. Legal, viu, tio? Viu? Que legal! Abrindo caminhos, né? Pois é, Marcelinho, um beijo no teu coração. Ele... Eu acho que nada acontece por acaso na vida da gente. Eu também acho. Eu vou falar agora pra essa câmera aqui, por favor, comigo. Deixa eu dizer uma coisa pra você, Marcelo. A gente te curte muito. Você é uma gracinha. Um beijo bem gostoso. Continue assim, tímido, charmoso, gentil, carinhoso. Tá legal? Um beijo. Marcelo. Um beijo bem... carinhoso. Se quiser comer um pedaço de pizza do Samuca, vem aqui, ó. Não, você tá sempre bem-vindo em qualquer lugar que nós estejamos, eu, Marlene, qualquer pessoa da equipe te adora, você sempre vai ser sempre meu primeiro paquito, sempre meu paquito Marcelo, tá? Yeah, yeah. Beijão, Celo, a gente te curte demais, tá? Então vamos lá agora pra... Tem mais paquitos. É. Tem mais gente. Não, mas vamos pro Cláudio. O Cláudio, galera, ele é o surfista, yeah, yeah, né? O Cláudio é o surfista e ele foi, assim, é o maior orgulho dos paquitos. Como a Letícia é o orgulho das paquitas por ter conseguido despontar, ser a Babalu, papapá, tudo aquela coisa assim, o Cláudio Paquito... Foi embora também, surfista, né? Deslanchou. É, tá aí, né? Legal. Filé, fazendo altas novelas, Dado, fazendo né? Dado, Malhação. Pois é, então o Cláudio, que é o segundo paquito que a gente fala assim, perfeitinho. Ele tem um cabelinho que combina com o narizinho, que combina com o olhinho. Ih, que corpinho. Que paquitinho. Mas a Marlene disse que cada vez que ele fizesse aqui uma vez, a Marlene disse, você vai parar, Marlene. Fala. Cada vez que nós íamos fotografar, tá? Faz conta, vocês vão tirar uma foto. Paquitos todo aqui. Aí vinha ele na frente. Aí vão tirar foto de novo. Ele. A Marlene chegou. Cláudio, se você fizer mais uma vez isso, eu quebro o seu dedinho. Aí outra foto ele. Aí outra foto ele. Se lembrou, tem uma foto que ele tá assim, ó. Que ele se lembrou do que a Marlene falou. Isso. Quantos dedinhos ele tem hoje? Tá tudo em cima, tudo arriba. Vamos ver. Olha, se raspar, continua bonito, não continua, não? Se ele te raspar, eu acho que o cabelo dele vai continuar bonito. Que bonitinho. Olha, gente, se arrepiar ele fica bonito, se botar pra frente fica bonito. Se repartir no meio ele vai ficar bonito igual. Se botar... Ah, que bonito. Oi, Xu. Bom, eu tive três momentos que marcaram esse tempo que eu participei do seu programa, né? O primeiro foi justamente a primeira vez que eu fui ao seu programa, né? E foi super engraçado, né? Eu tava nervosão e eu lembro que tinha... O palco tinha um piso assim, sobreposto. E na hora que eu tava entrando, eu já dei uma tropeçada ali, né? Mas aí, assim que eu cheguei do seu lado, né? Você me cumprimentou e já me passou uma segurança, já me deu aquele sorrisão. Outro momento legal também do programa é, né, quando eu te recebia na nave, né? Que era bem a abertura do programa. E era super legal, né? Começar o programa e... te receber ali, né, te conduzir até o palco, né, aquela felicidade toda. E o terceiro, né, foi uma realização muito grande, né, que foi o sonho, né, dos paquitos, né, o sonho da gente, né, e foi a nossa primeira apresentação, né, estavam todos nervosos e muita emoção. E o programa também era um programa especial de Natal.
né? E foi maravilhoso, né? Porque você, como sempre, passou aquela segurança pra gente. E ficou muito bonita a apresentação, né? A gente tinha ensaiado direitinho. E é isso, né? E agora o que marca mais é a saudade, né? Daqueles tempos de trabalhar com você, estar ali todo dia. Mas de vez em quando a gente se encontra e mata a saudade. Beijo. Yeah. É, agora, Claudinho, acho que a Marlene não vai mais quebrar o seu dedinho. Vai tirar o Né. Vai quebrar o seu Né. Ela vai querer trucidar esse Né. Mas é o jeitão do Claudinho, né? Quem conhece o Claudio sabe que ele é surfista, né? Que ele é garotão, né? Ele é bonitão, né? E ele é uma gracinha mesmo. E sempre a gente se encontra, eu mato a saudade, agarro mesmo meus paquitos. Gosto de montão. Então você vê, olha só, a gente já falou do Marcelo. Marcelo, mineiro. O Claudio, carioca. Né? E tinha um paulista que foi substituído. Aliás, nós só tivemos uma substituição para entrar o Yuri, que era de Belém. Então a gente acabou ficando aqui assim com os paquitos, fazendo, né, aquela coisa de fechar o Brasil, assim, a gente pegou pá, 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 pá. E o Yuri, muito gente fina, nós tivemos também um show em Belém, foi show, foi entrega de ambulância que eu tive lá e encontrei o Yuri, quando eu li aquela carinha conhecida, falei, meu paquito, Yuri! E eu me lembro uma coisa que o Yuri falava, que era assim, Robertinha, era gêmea, Mariana e Roberta, ele falava Robertinha, ele tinha uma queda pela Robertinha. Sério? É, Robertinha tá grávida, Yuri, olha que legal, bom, né? Muito legal, e o Yuri também vai estar aqui com a gente nesse programa, certo? Agora! Vamos matar a saudade do Yuri, o Paquito que substituiu o Robson, vamos ver. Vamos lá, Yuri! O que é que você quer comigo, dona? O que é que você quer comigo, dona? O que é que você quer fazer? Imitando o Beto Barbosa, gente! Pensar contigo no meio do salão. Eu sinto pra caramba fazer isso. Viu só que legal, galera? Yuri, um beijo bem gostoso. Um beijo bem carinhoso. Agora, gente, nós vamos ver Paquitos e Paquitas, as cartas. Muitas cartas pedindo Paquitos e Paquitas. Então, pra vocês, a imagem dos meus Paquitos e das minhas Paquitas. Só pra vocês que pediram, vocês sabem, vocês que escreveram, vocês que telefonaram, vocês que mandaram fax, e-mail, pra vocês. Agora! Vamos lá, Paquitos e Paquitas. Que ela tem de me falar, eu gosto do beijinho, do carinho que ela dá. Mas quando fica séria, sempre escuto o que ela diz. Tem sempre uma palavra só pra me fazer feliz. Eu gosto quando estou apaixonada por alguém. E mil piranhas, mas vai ser mais de 100. Eu conto só pra ela o nome dele, que será? E ela com carinho, meu segredo vai guardar. Viu? Viu? Junto! Paquitos e Paquitas!
surpresas. Que surpresa legal! Se lembram no outro programa que eu falei que surpresas sempre pintavam quando o Barry falava, não sai do meio. É, aí vem coisa. E aí vem, era essa daí que eu tava falando, não sai do meio. Vocês viram que eu nem me mexi no meio, que o Barry falou, olha, aconteça o que acontecer, não saia do meio. Aí eu comecei a ver as Paquitas cantando e os Paquitos tão bonitos, né? É muito legal. Gente, e tu sabe que eles a Marlene preparava essa surpresa e eles faziam assim de madrugada, em um lá pro estúdio, todo mundo escondido, ou saíam da gravação, cantavam, era um auê, gente. E coreografia pra aprender? Aí vinha uma, duas horas antes do horário da gravação, ficavam todo mundo aprendendo. E o Barry, e o Barry fazia eu. Eu sou a Xuxa, então, né, a situação ali, poxa vida. Gente, nós éramos tão felizes, não é não? É verdade, o tempo bom. Tempo bom, volta pra cá. Era uma família mesmo, Não que a gente não seja feliz hoje, falando isso a pessoa vai, não, mas nós éramos felizes pra caramba, que a gente trabalhava tanto e que não sacava que a felicidade estava ali, na nossa frente, né? É verdade. Olha, gente, e eu tô falando nisso e fico me lembrando, fico vendo como as pessoas cresceram ali, eu vi, né, crescendo, vi dente caindo, dente, né, nascendo, peito nascendo, que eu falei da Kate e tudo, mas também tem uma baixinha que cresceu com a gente ali, eu vi muito cotoco. Quem é? Raquel, cara. Raquel, é. Verdade. Pois é, ela foi nossa repórter. Eu lembro. É, depois a Duda Marlene fez um teste procurando uma pessoa pra ficar também como repórter. Então a Marlene falou que queria uma menina toda, né? Pá, assim. E depois veio também o Faustinho. Faustinho. Aí, quer dizer, ficou bem, né, equilibrado. Faustinho. E a Raquel, toda bonitinha, mas pequenininha. E eu me lembro que ela era passista também. Sambava pra caramba. Até hoje, samba muito. Que legal. E olha, ela fala inglês, ela fala espanhol, ela tá estudando agora direito, tá fazendo uma série de coisas, tá enorme, tá namorando, tá bonita pra caramba. Mas o que nós vamos rever aí é a Raquel pequenininha. Que legal! Né, pra matar a saudade. Então, vai, Raquel, galera. Um beijo. Raquel, ó, de Raquelzinha hoje eu chamava de Raquelona. Então, Raquelona, um beijo e vamos rever. Beijo, olha! Oi, Xuxa. Tudo bom? Bem, eu sempre fui fanzoca do show da Xuxa e sua também. Você sabe disso, né? E antes de ser repórter, eu vim ao seu programa 7 vezes. Pra sambar, pra cantar, pra desfilar, pra várias coisas. Em uma dessas vindas, eu escutei a voz da Marlene assim no microfone. Eu queria falar com uma menina moreninha que tá aí atrás. Aí todo mundo, essa? Não, essa? Não. E aí me colocaram lá na frente, de repente, essa, Marlene, é? E eu tomei aquele susto, meu Deus, o que eu fiz? Aí a Marlene falou assim, você quer ser repórter do show da Xuxa? Eu falei, quero, lógico. Aí ela, então você está convidada para ser repórter do show da Xuxa. E a partir daí eu comecei a gravar. E ela virou para mim uma vez e falou, olha, você vai ser uma profissional bem séria. Você vai ser aquela repórter exemplar. Aí eu, em todas as gravações, sentava assim, totalmente ereta. Certinho, eu era muito profissional, muito mesmo. Agora, a parte que eu mais gostei de fazer foi a Eco 92, que eu falava sobre a natureza, e aí eu me tornei uma defensora de carteirinha do planeta. Defensora do mar, das plantas, de tudo. Eu não jogava um papel no chão e brigava se eu visse alguém fazendo. Eu tinha aí uns 8, 9 anos. E hoje eu posso me considerar uma adolescente feliz, porque eu trabalhei com você, porque eu cresci com você, vendo seus programas, tendo você como amiga hoje em dia, e eu sou muito, muito feliz por isso mesmo. Eu desejo todas as felicidades para você e para Sasha, porque eu amo muito vocês. Tchau, Xu. Você participou do filme O Inspetor Faustão e o Malandro. Como foi trabalhar no filme? Produzido por uma pessoa tão vitoriosa que é a Xuxa. Olha, quando me convidaram para fazer essa participação no filme, eu fiquei muito feliz, porque foi um convite de 3 pessoas que eu gosto muito, que é o Faustão,
O Mário Márcio Bandarra, que é o diretor do filme, e da Xuxa, que é uma pessoa que tem uma luz especial, que eu tenho muito carinho. Agora, conta pra mim, é difícil ser bonita? Raquel, quem tem que contar pra mim é você, é difícil ser bonita. Você é tão bom marido para a Elva Vilma, como é para a Kika Jordão? Eu acho que sim. O leite materno contém anticorpos, isto é, partículas existentes no sangue que defendem os bebês das doenças e infecções. Por isso, o bebê alimentado do leite da mãe cresce muito mais saudável. O ser humano, pouco a pouco, está deixando de ser mamífero. Precisamos nos conscientizar e recuperar esta dádiva que a natureza nos concedeu. Não deixe de ser mamífero. Amamente o seu filho. Legal, viu, tio? Raquel, Raquelona, você sabe o carinho que eu tenho por você. Sabe que as minhas portas aqui da minha casa, do meu coração, tá sempre aberto para você. A hora que você quiser vir, pra gente conversar. Teu papo é maravilhoso. Eu adoro, curto de montão ficar te vendo, teu crescimento como pessoa, como profissional. Adoro. E uma coisa que aconteceu, galera, que vocês não sabem, a Sasha, quando ainda estava dentro da minha barriga, a Raquel conversava com ela e ela mexia pra caramba com a Raquel. Mexia dessa. Então eu realmente acho que a Raquel e a Sasha vão ser muito, muito amigas, mas com certeza a Raquelona já é uma super amiga. Pequenininha, era uma amiguinha, passou a ser uma amiga e vai ser agora minha amigona, porque já tá uma Raquelona. Raquel, beijo bem carinhoso. Legal, legal. Galera. Que mais, que mais, que mais? Seguinte, brincadeiras, muitas brincadeiras rolaram nesses anos, e é tão bom a gente levar a vida brincando, é tão bom. Eu tenho certeza. Não, é tão gostoso que não dava só pra brincar no programa, dava uma vontade de brincar em todo lugar que a gente tivesse, ou seja, por que oportunidade? Festa junina. Yeah. Marlene, vamos fazer uma festa junina? Vamos, Marlene, botar um pau de sebo lá em casa. $100 lá em cima. As paquitas se arranhando todas pra chegar até lá em cima. Ou seja, sempre, qualquer reunião que nós tínhamos uma possibilidade, uma pequena possibilidade, nós nos encontrávamos e fazíamos sempre muitas brincadeiras. Porque a nossa vida inteira foi uma super brincadeira. Você sabe o que é você passar 15 anos da sua vida tentando levar alegria pras pessoas, é brincando com as pessoas, cantando para as pessoas e todo mundo, esses profissionais, armando um cenário, uma luz e música para que você seja feliz, para que você possa levar felicidade para os outros. Ou seja, era uma grande brincadeira. É muito bom. Ah, um detalhe, ainda me pagavam para isso. Ah, e também. E pagavam tão bem. E pagam até hoje tão bem, que eu fico tão feliz com tudo isso. Por isso eu digo, gente, não se arrependam de brincar na vida de vocês, porque, olha, tem futuro. Siga o exemplo. Entendeu? Brincar tem futuro. E vamos brincar, meu povo. E vamos relembrar o que brincadeiras tem aqui. Eu quero molho! Olha o molho! Ai, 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 ai! Eu quero. Todo mundo pede. Toma. Todo mundo pede. Sabuca! Todo mundo tá feliz. Sabuca! Agora você deita! Deita! Todo mundo pede. Pode cantar. Batendo palma.
Vem cá, Samuca. Cadê o Samuca? Fica aqui, Samuquinha, pra você, tua voz poder sair aqui, vendo aqui, meu legal. Microfone. Aí. Fale por Santi. Nossa. Samuca. 12 anos de sofrimento, Samuca. Por que tu levou ketchup na cara, Samuca? Samuca. Mas isso tudo era muito gostoso, muito legal. É, Samuca. Com ketchup, então. Quer dizer que se eu fizesse essas coisas em você hoje em dia, você também ia rir do jeito que você riu ali pra ti? Com certeza. Tem ketchup aí, galera? Samuca, então eu acho que eu. Não, eu acho que a gente vai voltar no comandante ausente pro Xuxa Park, né? É mesmo, né? Vamos fazer. Vai voltar, é? Aí, agora se tiver um assim, tire a roupa do Samuca e deixa ele dançando de cuequinha. Não, eu fico. Tu fica, Samuca? Fico de cuequinha. É mesmo? Claro. Nossa, o nosso Bob vai subir tanto, Samuca. Tu faria isso? Ou a cena vai ser horrível? Faria. Me não, prepare, legal. Me prepare psicologicamente. Respeito todo cabeludo. Deixa eu ver, Samuca. É. Tira aí, deixa eu ver. Samuca, como eu te viro, deixa eu ver. Gente, olha isso aqui! Cara! Eu não sabia que eu tinha tudo isso aí por baixo, Samuca. Cara, gente, olha aqui como ele é peludo, dá uma olhada. Samuca, tá escondido, né, Chu? Tu já raspou, Samuca? Não, ok. Quem diz quando raspa? Criação de gambá. Quem diz quando raspa, nasce mais. Nasce. As costas também, gente. É bonito, assim. Não, feio não é, mas não eu não sei se alguém vai gostar de mim. Do chão de pequinha com os pelos. Cada vez que me toma banho, são 3 litros de shampoo. Esse tempo todo. Vale legal. A pena. Vale a pena. Nunca te abandonei, nunca vou te abandonar. Muito obrigada, Samuquinha. Sempre estive do seu lado. Legal. Vamos ver essa cena, depois pra gente ver se ela é horrível no programa, Samuca. Vai lá, Samuquinha, meu particular. Samuca, minha filha. Bem, gente, vamos então agora. Lembra que... Foi o quê? Deixa eu ver, meu microfone tá caído aqui. Foram o quê? Foram 2 semanas? Há 2 semanas atrás que eu li? A cartinha, né? É, a carta do Alexandre Luiz da Silva, de Pernambuco. Ele faz um pedido, aliás, alguns pedidos, entre eles ele pede um clipe. Que ele fala que se amarra e que ele quer gravar esse clipe. Aliás, são 2 clipes que ele pede. Ele pede Coco e América Geral. Então, gente, tá aí. Alexandre, seu pedido é uma ordem. Grave. Boa, já fica com o dedinho assim no play, porque você vai ver agora América Geral. Pediu, levou. Yeah, yeah. Vamos lá.